Presidente da República, russo governo ato prepara condição, o décimo Papa nhe visita. Presidente da República, Zera Muzorta, russo governo ato ralo preparação, relaciona a visita, russo santo Papa Francisco nhe nebe confirmar ona, sem mais Timor-Leste e Tinané. Terceiro festado, o governo precisa ralo preparação nhe área infraestrutura no logística. Colhi a Conobá e tinha preparação a décimo Papa. Nebe, tente, né? Tem a Comissão Maior Vaticano, né? Colhi a Tiana, a Comissão de Beita Forma, o seu governo. Sirmo Salado da Cona, sirmo serviço. Começou maio e agosto e desceu a tempo para a tua. Tempo, ba, tempo naro, a tua rala boa, tudo, né? Comissão, tem ralo, né? Tem ralo, né? Tem ralo, né? Liu Liu também, Papa, e já lhe deu na BM, Boca, e nem mais nem, da Fatihat Keres, Bauluk, Papua Nova Guiné, Port Moresby, Rússia Port Moresby, mais nem, Rússia nem, mas que saiba Singapura, Rússia Singapura, mas que baixa a carta. Nem bem, presidente, Rússia, governo, Rússia, Amihutu, Dian, Buca, coordena para malo, rodi, prepara-se. Também em maio, Comissão Rússia Vaticano, sem mais tempo. Mas atuarei, Itália na saída. Antes, né, do Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, este bem afirma, mas que ia uma informação quando a visita Papa Mai Timor-Leste, mas precisa ia data fixo. Jônico Vicente, Adair Tsimenez, GMN.